Beleza, dedinhos? Essa dica é para quem tem pet. Eu tenho duas gatas e elas amam mordiscar as minhas plantas. É impressionante. Como a gente sabe, tem algumas plantas que são bem tóxicas, né, pro organismo dos pets. A exemplo da Comigo Ninguém Pode. Então eu decidi, há algum tempo, semear o milho de pipoca. Dá aquela graminha lá da primeira foto e ajuda a expulsar as bolas de pelo. Elas se amarram.